Porero, because how are you, my love? Is everything okay? First of all, this is not an English video. The reason why I'm speaking English is because I wanna that Shane. Actually, I hope that Shane is going to see this video, and I have to make sure that they will understand everything that I am saying and everything that I wanna say here in this video. So first, I will speak in English, and then Portuguese again. Okay, everybody here knows that I love Shinsight, and I have a lot of clothes from this brand. I've been doing a lot of videos from Shane here in my YouTube channel. And now I just got home. I was in Miami. Shane had a pop-up there with a lot of clothes, a lot of everything. I was so excited to buy a lot of things, but actually I couldn't do that. There was a lot of people, there was a lot of messy for everywhere. And I got so upset when I walk into the store and I saw like everything empty and my size have done. That means she said that you know now American love your brand. I like American love your clothes, your shoes and everything that you have made it. So please open now a regular store with regular stuffs that we can go like every day and buy a lot, ok? Ok? Let's go Portuguese video. Gente, vocês acompanharam mais ou menos a saga do dia que eu fui na loja da Shein pra tentar comprar alguma coisa. Não acompanhou? Por favor, acompanha a titia lá, arroba firme deles oficial. A loja abriria 11 horas e vocês acompanharam no Instagram o perrengue que foi. E vocês não sabem o que aconteceu, gente, porque eu deixei pra contar aqui, porque, gente, eu passei tanta raiva, vocês não fazem ideia. Mas primeira produção, toca um pouquinho do perrengue, porque eu gravei pra vocês também. Eu gravei pra mostrar pra vocês o perrengue aqui, porque quando o perrengue é muito, a gente mostra em todas as mídias sociais, entendeu? Domingo, 11 horas da manhã. Estamos em Miami, Art Street. E essa é a fila. Tem um furo aqui nessa fila, hein? Olha. Eu deveria o quê? Deveria estar entrando na fila, porém estou filmando a fila. Só para dar para vocês uma ideia da situação atual. Ó, a loja é ali. Quer dizer, o nosso objetivo hoje é entrar, pelo menos, né? Para você que não está entendendo nada, Shein Inside resolveu abrir uma pop-up aqui em Miami. O que é pop-up? Pop-up é uma loja temporária. Eles abrem... Tem loja que abre... Por exemplo, a Melissa tem pop-up dentro do... Daquele Beach Park em Fortaleza, que funciona por alguns meses. Enfim, é uma loja provisória. E a Shein resolveu abrir por 2 dias essa pop-up aqui em Miami. E nós estamos no segundo dia de fila. Ontem eu cheguei aqui, era 2 horas da tarde. E já não tinha mais nada, já tinha uma placa na porta escrito sold out, não tinha mais nada. E eles me avisaram que a fila começaria 10 horas e estou eu aqui 11 e a fila já está nessa situação. O nosso objetivo é pelo menos entrar para mostrar pra vocês como seria uma loja física da Shein. Vocês sabem que eu amo, vocês também amam. E oremos, né, gente? Que olha, eu tô suando aqui, calor de Miami não tá fácil não. E a galera tá lá dentro atacando as araras. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês lá dentro. Olha, a galera atacando aquela arara ali. Tava quase numa briga ali que eu vi agora mesmo. E detalhe, tem 2 caras ali, seminus. Mentira, gente, estão com calça. Com uma bola rodando, com um monte de bolhas. Que a gente se pergunta, o que, que eles estão fazendo ali, já que todo mundo só quer saber de comprar. Gente, sou a próxima da fila. Olha. Será que eu consigo comprar uma blusinha? Acho que agora é minha vez. There's nothing left. Mó galera. Everything sold. Seriously? Oh. Quer dizer? Excuse me. Só tamanho grande, gente. Ah, não. Chateada. Só tamanho enorme de grande. Olha a fila pra pagar. Eu vou tentar mostrar pra vocês o que sobrou aqui, mais ou menos, porque eu já peguei algumas coisas.
Mas eu nem sei se eu vou ficar com isso tudo, porque a maioria não é meu tamanho. Essa parte aqui é a parte plus size. Então todas essas roupas que vocês estão vendo aqui, que as araras estão cheias, é a área plus size. Peraí que eu achei um top aqui, vamos ver se é meu tamanho. Ó, meu tamanho, vou pegar, $5. Aqui tinha óculos, enfim, foram embora os óculos. Aqui tem alguns biquínis, que eu até peguei um aqui, rosa, sapatos. Ainda tem alguns, eu não sei se é devido ao preço que eles estão sobrevivendo aqui. Essa esteirinha, $15. É o meu número, inclusive, poderia ter pegado, mas não vou. A esteirinha, essa também é legal, ó, $13. Essa foi $13, é $13, quer dizer. Enfim, os sapatos até que não foram tão disputados como as roupas. Que loucura. Aí, agora eu tô saindo assim no que as pessoas deixaram jogado. Às vezes tem alguma coisa que me serve. Tem uma calça aqui, vamos ver. Ó, essa calça tamanho S. Olha, vai que cola, hein? Vou experimentar. Gente, esse ponto do vídeo é muito importante. Vocês viram essas roupas que estavam nas minhas mãos? Vocês viram que eu tava com um monte de roupas? Mas depois disso, gente, olha o que aconteceu. A fila pra comprar estava enorme pra pagar, na verdade. De repente, do nada, eu lembrei que o meu estacionamento tinha vencido. Eu chamei um monte de pessoas que estavam trabalhando lá, expliquei a história, disse que eu queria muito comprar aquilo, que eu já tava com dinheiro pra pagar. Eu falei, eu dou o dinheiro aí pra você, você pode segurar as roupas e o dinheiro pra mim? Eu vou pagar, só que eu preciso voltar no meu carro, pegar as moedas, porque o negócio... Enfim, gente, um rolo. Ninguém quis segurar as roupas pra mim. Falou que ninguém podia segurar a roupa lá dentro. Resumindo, eu tentei colocar as roupas num lugar escondidinho ali pra voltar e pegar as roupas pra pagar. Cadê as roupas? Já tinham pegado as minhas roupas. Tinha ficado apenas a saia. Aí eu peguei essa saia, meu amor. Achei uma outra blusinha. E tá aqui as comprinhas, aqui o resumindo da história. É isso. Primeiro, olha esta blusinha, que é um cropped, na verdade, com mangas, ó. Tem manga. E eu tenho uma blusa da Shein, inclusive, que é mais ou menos desse estilo, gente, que eu já tô usando. Eu uso ela tanto que ela tá toda estragada, já tá toda desfiada. E ela custou... Detalhe de preço, gente. Eu não consegui nem mostrar preço pra vocês lá, né? Porque, ó, essa foi $12, tá vendo o valor dela? Tinha muita coisa barata lá, coisa tipo de $5. As primeiras coisas que eu peguei, que foram as que eu perdi depois, eu peguei uns três cropped de $5. E a outra peça foi essa saia, que é uma saia de uma cor que eu não tenho nada da cor dessa saia. Então eu resolvi, ó, tamanho S, os dois são tamanho S, tá, galera? Aliás, não sei, acho que a blusinha é tamanho M. Ela é tipo um brinzão, bem grosso, tá vendo? É bem grossão, tem esses botõezinhos aqui na frente. Eu não sei se ela vai ficar do jeito que eu gosto, tipo cinturinha alta. Olha que lindinho, como de esperado, ele ficou um pouquinho larguinho aqui, porque é M. Mas não tem problema não, deu certo. Olha que lindinho. Lá na hora não deu pra experimentar, mas eu amei, ó. É bem larguinho nos braços. Gostei, gente. Vocês gostaram? Preciso mostrar o valor da saia. Olha, $14. Resumindo, essas compras não foram tão baratas. Não foram as compras baratas. Porque $14 aqui, tipo, na Forever, eu consigo comprar uma coisinha legal também. Mas eu amei a saia. Vou colocar no corpo agora. Vamos ver. Ficou larguinha. Ó. Ficou bem larguinha mesmo. Na verdade, pra mim tinha que ser XS, mas eu insisti porque eu tava agoniada pra comprar. Mas se eu apertar ela aqui, ó, ixi, vai ter que tirar um tantão, olha. Mas eu tenho uma costureira que ela já conhece os esquemas meu. E se eu colocar pra apertar aqui, ó, dá pra usar até esse conjuntinho aqui, vai ficar uma gracinha. Põe a Titi lá nas redes sociais, tá bom? No Instagram, que em breve, depois que eu apertar a saia e tiver tudo certinho, eu vou postar uma fotinha lá pra vocês. Ok, garota? Então é isso, galerinha. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar o seu joinha aqui, tá bom? Se você gosta desse tipo de vídeo. Um grande beijo pra vocês. Até a próxima e tchau, tchau.